Minhas lindas, vamos de sapinho para seus paninhos de copa. Vamos terminar aqui comigo o buchinho dele e a boca dele. Deixei somente isso porque esse ponto é muito fácil e vocês já sabem fazer. Mas isso aqui, como é para as iniciantes, então eu vou terminar a boca e o buchinho deles, ok? Então vamos lá que eu vou mostrar a linha. E a agulha que estou usando, ok? Olá, meninas. Essa agulha aqui é a que eu vou usar nesse bordado. Aliás, estou usando em todos os bordados, porque ela pega muito bem esta linha aqui da círculo 125, viu? Essa aqui eu estou mostrando assim, porque é a última perninha. Mas essa círculo aqui, tanto faz. O tubinho é assim, ele vem mesclado, tá vendo aí? Vem mesclado, vem do jeito que dá. Vem lisa mesclado. E aí vocês, chegando no armarinho, pede uma agulha número 5. Ele dá para essa linha que eu mostrei e dá para essa aqui, tranquilamente, para bordar. Ok? Então vamos lá. Tô usando uma tesourinha. Estou usando um pedaço de cetim de seda e um bastidor número 18. Agora, vamos botar aqui a boquinha dele. Muito fácil, vocês aí que são iniciante. É muito fácil bordar esse sapinho até demais. Ok? Vamos bordar ele assim, ponto partido, para ficar melhorzinho, porque é a boca, tem que chamar bastante atenção. Esse sapo aqui, eu vou desenhar ele para a semana, grandão, ele e coruja para conjunto de banheiro. Vocês ficam na esperta, porque essa época é a época que as pessoas pedem muito conjunto de banheiro. Então, eu vou desenhar a corujona e ele vou ensinar a bordar também. Esses pontos aqui. Tem bastante iniciante jovem entrando. Tem muita gente jovem entrando e pedindo um ponto fácil. Porque ninguém quer bordar ponto difícil, né? Quem tá bordando, quem entrou para bordar, entrou porque tá na esperança de bordar alguma coisa. Não vai ficar só na mermice de tá aprendendo só. Agora vamos arrematar pra gente fazer a pintinha da barriga dele. Vamos fazer a bolinha aqui da barriga dele. Pontinho reto. Assim, isso aqui, ó. A pessoa só vai botar um pano aqui em cima, um tecido de algodão, passar um ferro bem grosso, bem quente, que esses pontinhos aqui baixa todinho cola, porque essa seda ela cola. E esse aqui fica bem engomadinho, não tem quem diga que é avesso. Aqui tá o direito. E se você gostou, aperta o dedo lá e vamos dar like, vamos crescer esse canal, porque eu confio em vocês. Ok? Primeiramente Deus, segundamente vocês. Então, obrigado, meus visitantes, obrigado, meus inscritos, obrigado pelos que se inscreveu essa semana, pelos meus amigos fiel aí que me visita todo dia, nem que seja para assistir o vídeo para me dar ponto, que conta ponto também. Toda vez que você deixa passar aquela propaganda do meu vídeo, aquilo ali tá contando ponto para mim, porque é eu que peço as propagandas. Para ajudar mais no vídeo, tá entendendo?
Então é isso aí. Tem gente que tira a propaganda pensando que está me atrapalhando, mas não. A propaganda está me ajudando. Ok? Beijos no coração de todas. Um bom começo de semana amanhã e um final domingozinho na paz de Deus. Fica na paz. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo amanhã, segunda-feira.